Um homem instalou um hermoso santuário para gatos em la província de Sichuan, em China. A Nanita deve ser o paraíso de los michis. Mis panitas são livres de vagar por el lugar de cuento de hadas. Trepar imensos árboles. Relajar-se ao lado del estanque. E por supoio. Com deliciosa comida e na em tanque. Que buena vida llevan los meninos. Quisiera estar aí para enarlos de besitos e mimos. Gracias a este buen hombre por dar-lhe amor a las lindas criaturas. E brindar-lhes uma segunda oportunidade de vida. Concha de sua madre. É o Michi Paraíso.